Pois é, como ela tá com a cabecinha de fora, eu acho que tá viva. Vou tirar ela da água. Não se animou de sair até agora. Vou puxar ela pra fora. Olha, botou a linguinha pra fora, tá viva assim. Bora, comadre, pega o beco. Olha, ainda vou aproveitar minha aguinha, ó. Pronto. Uma educada, fica só dando língua pra gente e não vai-se embora. Pega o beco, minha filha.